Olá, minha amiga, meu amigo. Seja muito bem-vinda, bem-vindo ao 60 Mais Pode, Vida em Plena Forma. Eu sou Ana de Maria e hoje quero falar sobre algo que toca o coração de todas as idades, mas que muitas vezes esquecemos de cultivar: a nossa alegria. Você já parou para pensar no que fez o seu coração vibrar? Naquelas coisas simples ou grandiosas que te fazem sorrir de verdade? Hoje vamos ouvir juntos o som da sua alegria. Essa música interna que ilumina a vida, que faz o peito abrir, que dá vontade de dançar e cantar. Fique comigo e vamos celebrar a vida juntos. A alegria não é só o riso solto ou a festa. Alegria pode ser um instante de lembrança, uma sensação que aquece a alma. Eu quero te convidar a pensar qual é o som da sua alegria. Pode ser uma música, um cheiro, uma palavra, um gesto. Para mim, a alegria tem o som da minha risada, das músicas que escuto de olhos fechados, do vento no rosto em dias de sol. E para você? Tem algum som que traz a alegria na memória? Vou contar uma história. Conheci a dona Dora, 75 anos, que disse que o som da sua alegria é o barulho da chuva no telhado da casa dela. Que ela se senta perto da janela, fecha os olhos e deixa a chuva cantar para ela. Eu quero fazer um convite para você. Eu agora convido você a fechar os seus olhos por alguns instantes, apenas 20 segundos. Respire fundo, deixando o corpo relaxar. E nesse momento, permita-se escutar sua própria alegria. Sinta como uma melodia suave que vem de dentro, pulsando no seu peito, envolvendo cada pensamento e emoção. Deixe que essa sensação de prazer e leveza se expanda, preenchendo todo o seu ser, e apenas seja, por estes instantes, plenamente feliz. A alegria é única, pessoal, e ela vive em pequenos detalhes. Um café, uma conversa, uma flor. A alegria pode parecer algo que acontece ou não, algo externo, mas ela também é uma escolha. É claro que a vida tem seus desafios, suas dores e perdas, e a alegria não é ignorar isso, mas é encontrar luz, mesmo nas sombras. Um amigo que faz um gesto gentil, uma palavra de afeto, um momento de silêncio com boa música. Alegria é também um treino do coração. Eu costumo reservar um momento no meu dia para buscar algo que me faça sorrir. Seja uma música, uma frase inspiradora, um movimento no corpo ou o sorriso do meu neto. E você? Que pequenos momentos de alegria você pode cultivar hoje? Que tal criar um diário da alegria? Anotar todos os dias algo que te fez feliz, por menor que seja. Eu vou sugerir para você algo que eu chamo de meditação da alegria no presente.
rápido. Encontre um lugar confortável. Sente-se ou deite-se. Feche os olhos suavemente e permita que o corpo relaxe. Sinta os pontos de contato da cadeira, do chão, do colchão. Respire com atenção. Inspire profundamente pelo nariz, sentindo o ar preencher seus pulmões. Expire lentamente pela boca, liberando qualquer tensão. Faça isso algumas vezes, sentindo o seu corpo se acalmar. Sintonize-se com o momento. Traga sua atenção para os sons ao seu redor, para a temperatura do ar em sua pele, para o ritmo da sua respiração. Permita-se estar totalmente presente aqui e agora. Perceba pequenas alegrias. Pense em algo simples que traz um leve sorriso, o sabor de uma fruta, o canto de um pássaro, o calor do sol, uma lembrança boa. Observe a sensação de alegria surgir em seu corpo, sem necessidade de justificar ou mudar nada. Expanda essa sensação. Imagine essa alegria como uma luz suave que se espalha pelo seu peito, pelos seus braços e pernas, preenchendo o seu corpo. Sinta a gratidão por este momento de plenitude. Volte suavemente. Respire mais uma vez. Movimente os dedos das mãos e dos pés e abra os olhos lentamente. Carregue consigo essa sensação de leveza e alegria pelo resto do dia. A música é uma ponte entre o passado e o presente. Ela carrega memórias, emoções e identidade. Pense numa música que marcou um momento especial da sua vida. Que som traz aquele sorriso da juventude ou aquela sensação boa da primeira paixão? Vou contar sobre a música que mais me toca. Uma canção da minha adolescência, que me lembra sonhos, amigos, o desejo de ser livre. Mas a música da minha alegria hoje também é aquela que me acolhe no presente, que me dá forças para continuar. E você? Qual é a sua música? Tem uma trilha sonora para te acompanhar? Você pode criar uma playlist da alegria e escutá-la sempre que precisar de um abraço do coração. A alegria também é expansão. Ela pode se manifestar no corpo, no movimento, no gesto espontâneo. Você já dançou sozinha? Já cantou no chuveiro ou bateu palmas enquanto cozinha? A alegria se manifesta no movimento e o corpo sabe disso. Experimentar essa liberdade é um presente para si mesma. Eu quero te convidar para uma pequena dança agora. Não precisa ser para ninguém, não precisa ter passos certos. Apenas sinta o ritmo dentro de você. Mova-se como quiser. Sorria. Eu sugiro 2 minutos de música alegre. Dance. Apenas dance. Nem sempre é fácil encontrar a alegria. Tem dias que o corpo pesa, a mente não para. A tristeza chega sem avisar. E tudo bem. A alegria não é negar a dor.
é respeitar a tristeza e ainda assim permitir-se momentos de luz. Eu quero que você saiba que está tudo certo em sentir o que sente. Mas te convido a buscar pequenos instantes de alegria, como um raio de sol entrando pela janela, uma palavra amiga, um sorriso inesperado. Esses pequenos sons da vida que nos lembram, ainda estamos aqui. Hoje, o meu convite para você é simples. Crie uma playlist de alegria. Inclua músicas que te façam sorrir, que te lembram momentos bons, que te dão vontade de cantar ou dançar. Reserve um tempo nesta semana para ouvir essa playlist. E se quiser, compartilhe comigo suas músicas favoritas. Vamos construir essa trilha sonora da nossa alegria juntos. Você pode mandar mensagem de áudio no Instagram ou direto no site anandemaria.com/links ou enviar um e-mail para contato@anandemaria.com.br. Você acabou de ouvir o episódio 10 do 60 Mais Pode, Vida em Plena Forma. E se esse episódio acendeu uma luz no seu coração, compartilhe com alguém que precisa ouvir. Nos siga nas redes sociais. No próximo episódio, vamos falar sobre perdas e lutos que não foram elaborados. Um tema sensível, necessário e transformador. Lembre-se, sua alegria é seu direito. Sua vida merece música. Seu coração merece dançar. Sempre. Até o próximo encontro. Um beijo no seu coração. Eu sou Ana de Maria.